Nós vamos voltar a reunir a família no domingo e nós vamos fazer um churrasquinho. E nós vamos comer uma fatia de picanha com uma gordurinha passada na farinha e tomar uma porra de uma cerveja gelada. Você tá lembrado que na campanha eu falava da famosa picanha? Portanto, sabe, a gente vai voltar a comer carne. Agora com o Lula eu tô comendo filé. E a gente passou a comer picanha e eu digo todo dia, nós vamos voltar a comer picanha. Você pensa que eu esqueci da cervejinha, da picanha? Eu não esqueci, eu ainda falo até hoje. Lula volta a falar em cervejinha e picanha em meio à alta da inflação dos alimentos.